Bem, os crentes não dão sossego um segundo. Eu falo um segundo porque realmente não é um segundo que aquelas pragas dão sossego. Nem numa pandemia eles conseguem ficar quietos. Parece que colocar a língua dentro da boca dá trabalho. E olhe que Deus falou, se dominares a língua, dominarás todo o resto. Mas é difícil, né, cumprir os mandamentos da Bíblia. Só os que lhes convém. Vem com o tio Fera que nós vamos analisar o tema. Aí galera, antes que eu me esqueça, vem aqui embaixo, se inscreve no canal, não custa nada, dá um like, compartilha, assim você ajuda o canal do tio Fera a crescer. Bem, eu geralmente coloco as imagens, né, o vídeo, para comprovar aquilo que eu estou falando. Eu não vou colocar para não dar gatilho, porque eu fiquei pé da vida quando eu vi o vídeo. O vídeo se trata sobre Ana Paula Valadão. Mas eu queria falar sobre a família Valadão, porque são todos mau caráter. Nenhum vale nada. Na verdade, se você for olhar direitinho, aquela galera que frequenta aquela igreja maldita de Alagoinha é tudo umas pragas. Nenhum presta. O fato é que, para começar, Ana Paula Valadão dá uma entrevista, ou ela está entrevistando alguém, não sei, e aí ela fala algumas pérolas. Porque aquela mulher calada é uma poeta. Quando ela fala, só sai merda. E aí o que aconteceu foi que, na entrevista, ela entra no assunto homossexualidade. E aí eu queria esclarecer um ponto. Primeiro, ela não é homossexual. Então ela não tem lugar de fala. Só um homossexual pode falar sobre homossexualidade com mais propriedade, porque é o lugar de fala dele, é o lugar de vivência. Ele é que sabe exatamente o que ele viveu ou o que ele vive na pele. Deu para entender? Então Ana Paula Valadão, na sua capacidade ou falta de capacidade mental, ou de empatia, ou de bom senso, ou de caráter, seja lá como você quiser chamar, ela simplesmente começa a desenvolver o assunto. E aí ela entra na história da homossexualidade. Porque o pastor em questão falou que estava viajando com o companheiro dele. E ela disse, agora temos que explicar o que é companheiro, porque as pessoas sempre levam para o lado da homossexualidade. Todo mundo começou a rir como se a homossexualidade fosse uma piada. Já começa o problema daí. Ana Paula Valadão, não contente com as merdas que já estava falando, ela vira para o pastor e ela começa a sua teoria do que ela acha que Deus acha e tal. Então ela disse que a homossexualidade, ela é pecado porque ela é uma escolha. E toda escolha é um pecado. A gente escolher, né? A gente escolhe pecar, digamos assim. E aí a homossexualidade, o homem escolheu ser homossexual. Ou seja, na mente dela, a pessoa escolheu gostar do mesmo sexo. A pessoa escolheu levar a lâmpada na cara por causa do preconceito. A pessoa escolheu sofrer preconceito. A pessoa escolhe, na verdade, né, ser homossexual. Não. A homossexualidade, ela é uma condição. Ela não é uma opção. As pessoas não escolhem ser hétero ou gay. Elas nascem. E por que que eu estou falando isso? Porque eu sou homossexual. Eu tenho lugar de fala. E pelo fato de ter frequentado igrejas evangélicas durante 15 anos e a homossexualidade não ter saído, ou seja, não é uma doença, não existe cura gay, não existe transformação nesse sentido, então eu posso falar, porque eu tenho experiência e tenho causa, né? Posso falar por causa própria, digamos assim. O que eu sei é que eu sou homossexual desde que eu nasci. Eu já nasci assim. Só que depois é que eu fui descobrir que era homossexualidade. Mas desde que eu me entendo por gente, que eu sinto atração pelo mesmo sexo. E aí ela vai piorando a situação. Porque ela vem e fala que é por isso que existe consequência do pecado e tal. E que Deus decidiu colocar um castigo nos homossexuais, que seria a AIDS. Então ela atribui a AIDS a uma doença gay. Só que se a gente for analisar os dados científicos, a AIDS, ela é uma doença sexualmente transmissível.
E por incrível que pareça, o maior número de pessoas contaminadas por AIDS são os héteros. Ana Paula também disse que a única forma de não contrair o HIV seria casando, tendo um casamento hétero. Só que o HIV, cientificamente comprovado, ele é mais nos casais héteros. Por quê? Porque o marido trai a esposa. E olha só como é interessante. Alguns traem a esposa com travestis. Alguns traem a esposa com outros homens, com os amiguinhos. Tá entendendo? Mas a doença é só dos gays. Não. A doença é de quem pratica sexo sem camisinha. Seja gay, seja hétero. Deu pra entender? Então, já esclarecendo essa questão, Ana Paula Valadão, ela tem que estudar mais. Primeiro, ela tem que estudar mais a Bíblia, para entender melhor do que fala, porque heresia também é pecado, caso não avisaram a ela. E aí também tem uma questão, né? A heresia, ela é mais pecado até, ela é mais pesada do que a homossexualidade. Porque a heresia, você está distorcendo a palavra de Deus. Você está falando algo que Deus não falou. E Deus não curte muito essas paradas. Mas você acha que a coisa ficou por aí? Não. O irmão dela, o André Valadão, faz a pachorra, né? Tem a cara de pau de simplesmente vir a público e dizer que a igreja não é lugar para os homossexuais. Os homossexuais têm que procurar o lugar deles. Aí fica aquela questão. Jesus morre em uma cruz por toda a humanidade. Mas os pastores, como André Valadão e Ana Paula Valadão, excluem os homossexuais. Alguém avisa para eles que aquela cruz também foi para os homossexuais? Que não foi só para os crentes, não. Até porque Jesus nem era evangélico. Jesus era judeu. Então já começa por aí. Jesus não tinha religião. Então vamos começar a colocar as coisas no seu devido lugar. Esse é o problema da religião evangélica. É porque os representantes da religião evangélica estão na mídia, como a Flor de Lis, como a Ana Paula Valadão, como André Valadão, como outros mau caráter, como Silas Malafaia, como Marcos Feliciano. E aí o que acontece? A religião evangélica acaba sendo mal vista por causa dessas pessoas. Eu sei que existem pessoas legais dentro da religião evangélica. Eu sei que existem pastores bacanas, como o pastor Henrique, que é um cara massa. Tem um Instagram dele que ele só fala coisas positivas, coisas bacanas e tem base na Bíblia. Tem outros pastores que também são legais. Não vamos crucificar todos. Ok, mas que a maioria é desse jeito. Preconceituoso, mau caráter, herético. Herético é que fala heresia, né? Distorce a palavra de Deus. E isso sim. Não tem como a pessoa ficar calma. Não tem como passar pano. Não tem como chegar aqui fazendo um videozinho de oh, vamos ser os ursinhos carinhosos. Não dá. Velho, com essa gente não dá. É bater de frente. É denunciar. É acabar com essa raça de vez. E isso começou justamente depois desse movimento neopentecostal, pentecostal, que simplesmente é a visão do inferno. É o Satanás na Terra. Aí quando veio essa galerazinha fanática, religiosazinha fanática, e ainda por cima apoiadores de Bolsonaro, aí deu a desgraça. Tá entendendo? Eu não tô aqui pra agradar pessoas, nem tô aqui pra que o povo venha só dar like ou não sei o quê. Eu tô aqui pra fazer a galera refletir. Eu estou aqui pra denunciar essa bagaça e eu vou denunciar essa bagaça. Eu não vou ficar calado vendo esse tipo de coisa. Tá entendendo? Até porque quem paga o pato no final é Deus, e Deus não tem nada a ver com a heresia e com a falta de caráter desse povo. Porque se as pessoas lessem mais a Bíblia, as pessoas iriam entender que Deus colocou lá dois mandamentos: amar a Deus sobre todas as coisas e amar ao próximo como a ti mesmo. E para avisar essa galera, o homossexual está incluído na lista do próximo também. Então, galera, para encerrar o vídeo, eu só queria dizer: vamos ter mais vergonha na cara, bando de evangélico filho da mãe. Vamos parar com esse tipo de preconceito e vamos ler mais a Bíblia. Vamos se aproximar mais de Deus e conhecer mais o plano de Cristo para deixar de pregar tanta heresia e afastar as pessoas da igreja. Bem,
Esse é o vídeo. Eu tô pé da vida. Beijo do tio Fera. Fui.